Salve galera, beleza? Quem fala aqui é o Flávio NG. Galera, saiu mais um trailer do Samurai Shodown, agora é a vez da introdução da nova personagem Darley Dajor. Vamos assistir o trailer, depois eu faço alguns comentários no final. Esse foi o teaser da Darley Dajor, mas antes de começar aqui a gente fazer aquela pequena análise dos golpes, vamos ler aqui a descrição da personagem que já vai explicar bastante coisa do que aconteceu nesse teaser. Vamos lá, Darley Dajor. Uma pirata que dominou o uso de várias ferramentas em uma ilha quando jovem. Ela aprendeu o poder da criação através dos carpinteiros e como se proteger e sobreviver através dos piratas. Atualmente ela está construindo um barco supostamente inafundável com seus companheiros de oficina da ilha. Bem, isso já explica essa variação de armas que ela usa em combate. Aqui já vemos ela aplicando um golpe ali no Hanzo. Ela deu um close-up no Hanzo e já saiu num golpe ali, que deve ser um golpe, né? Deve ser um golpe de comando ali. Aqui ela pega o Galford. Aqui ela já tá com uma arma diferente, ó. Ela já fez uma lança. Parece, não sei se gira, né? Tipo uma broca. Aí depois que ela termina de usar a arma se parte toda e se desmonta. Isso é bem legal, né? Nunca teve um samurai, um personagem assim que ficasse variando de arma, né? Olha lá, ela dá uma espadada forte e puxa ali pra serrar o inimigo. Olha lá. Isso daí parece que aquele golpe do Shotokan do Mortal Kombat 10, né? Do Mortal Kombat X. Aqui é aquele golpe de estourar barra, né? Finalização. Aqui ela dá um soco e remove a espada do Tantan. Não sei se daí vai ser um comando para todos. Aqui ela cria uma arma que ela puxa a Charlotte e depois dá uma ajoelhada. Aqui ela segurou. Olha lá, deu duas espadadas ali e aplicou um golpe com a lança ali, que é o Climax, que é o golpe mais forte do jogo, né? A personagem diferente essa daí. Eu acho que no Samurai Showdown, que eu me lembro, eu nunca tinha visto um personagem que fica trocando de arma assim no meio do combate, né? No meio da luta. Parece-me ser uma personagem bem curiosa essa Darley Dajor. Então é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado. Não deixem de se inscrever no canal e acionar o sininho das notificações e deixar aquele likezinho aí que sempre dá uma força aqui pra gente do NG Brothers. Um abraço a todos e até o próximo vídeo. Valeu, galera. Fui!